Alô. Boa tarde, gurizada. Acordei vocês, desculpa. Vou dar mais uns 2 minutos, porque eu falo rápido pra caramba. Então, vou ver se vai chegar uma galera aí. E daqui a pouco eu começo. Tá, vamos lá, gurizada. Boa tarde, então. Eu sou o Henrique, sou doutorando aqui da PUC e vou apresentar para vocês o trabalho que a gente está desenvolvendo, mas focado nessa ideia de ciência de dados. Então, para ser um pouquinho mais deglutível. Então, alguns lembretes, tá? Os slides, eles já estão disponíveis. Então, vocês já podem acessar, pegar o slide, copiar, não tem problema nenhum. Assinei um termo ali dizendo que vocês podem copiar e usar como comercial. Então, vocês podem copiar, não tem problema. Os códigos que a gente vai falar aqui, eles já estão no GitHub. Eu falo rápido. Então, eu recomendo que, se vocês quiserem, vocês podem levantar o braço e pausar. Não entendi tal parte, daí eu vou lá e repito. Melhor do que chegar no final cheio de dúvida. Então, me pausem, porque senão isso aqui vai acabar em 30 minutos e vocês não vão poder tirar o máximo de mim. Então, vocês podem me pausar. Então, para contextualizar, a gente vai falar um pouquinho de ciência de dados, para falar o que é ciência de dados. Então, se vocês já enfrentaram alguma dessas sopas de letrinhas, inteligência artificial, machine learning, mineração de dados, descoberta de conhecimento, tudo é a mesma coisa, viu? Então, aqui eu poderia colocar o título dessa palavra: ciência de dados na saúde, inteligência artificial na saúde, mineração de dados na saúde, descoberta de conhecimento na saúde, é tudo a mesma coisa. Tem algumas diferenças, mas o básico é o mesmo. Mas o que eu acho mais bonito é como que a IBM chama isso. Eles chamam de computação cognitiva, que é a mesma coisa, mas a IBM tem esse nome bonito, que eu acho super legal, mas é a mesma coisa. É inteligência artificial, é mineração de dados, é aprendizagem de máquina, é ciência de dados, tudo é a mesma coisa. Mas a ideia da ciência de dados é que a gente tem esses três pilares. Então, a gente tem o pessoal de ciência da computação, que vai fazer os algoritmos, o pessoal da matemática, que vai fazer essa análise estatística dos resultados, se eles são adequados ou não para esse problema, e, tão importante quanto esses dois, o pessoal que entende da área, né? Porque a ideia é que o cientista da computação, ele está desenvolvendo um sistema para alguma área, para alguém. Ele está desenvolvendo para a saúde, ou para a indústria automobilística, ou para a educação. Então, eu tenho que ter esse carinha aqui dizendo que o que eu estou fazendo faz sentido. Sem essa pessoa, não tem como eu fazer a análise dos meus dados, porque eu não entendo dessa área. Então, eu preciso dessa pessoa. Mas daí tem uma versão alternativa desses pilares, que é essa ideia de que eu tenho a visualização de dados. Então, eu vou desenvolver meu algoritmo, daí eu vou ter o matemático do meu lado ali
para dizer se isso aí está funcionando bem, a questão estatística. Eu vou ter o cara que conhece da área, o cara da saúde me dizendo, olha, isso aqui gerou um resultado adequado, mas eu tenho que pensar isso para desenvolver um sistema que vá ser útil para alguém visualmente. Não simplesmente um algoritmo que dá uma resposta de sim ou não, de se está certo ou errado, mas um algoritmo que ele vai dar essa resposta contextualizando o meio que esse profissional está desenvolvendo a área dele, o meio que a gente está desenvolvendo esse sistema para essa área específica, que no caso aqui a gente vai falar de saúde. Então a visualização na ciência de dados ele é um pilar para que quando eu desenvolvo um algoritmo, esse algoritmo ele seja informativo, mas seja informativo de uma maneira que a pessoa consiga entender que aquilo ali é um resultado de um algoritmo e que aquilo ali vai fazer algum sentido na área da saúde. Então, essa parte da visualização também é importante. Bom, dito isso, dúvidas? Eu vou fazer aqui, eu faço isso, eu faço pausas dramáticas para vocês perguntarem. Tá bom. Bom, e o que, que tem em ciência de dados em software livre, né? Então, todos os softwares que a gente usa são livres, são código aberto também. Além de livre, eles têm código aberto. Então, aqui tem alguns exemplos. Então, o que a gente vai falar aqui hoje vai ser do scikit-learn, do Jupyter, do Jensen e do Keras com TensorFlow. Então, esses caras é o que todo mundo usa, tanto o cara que é o melhor cara de ciência de dados, quanto o cara que está aprendendo, todo mundo usa esses softwares. Porque é a base da ciência de dados, e a gente abrir um notebook lá do Jupyter e sair desenvolvendo código, avaliando se ele está funcionando bem, daí às vezes eu vou usar o scikit-learn para fazer aprendizagem de máquina tradicional, às vezes eu vou usar o Keras para fazer deep learning, que é aprendizagem profunda com redes neurais, às vezes eu vou usar o Jensen para fazer análise de texto. Então, é isso que todo mundo usa, não foge muito disso aqui. Se eu estiver trabalhando com Big Data, eu vou usar o Spark, em cima do Hadoop, mas é isso que todo mundo usa para fazer ciência de dados. Então, não foge muito disso, é tudo software livre e tudo software com código fonte aberto para a gente entender o que está acontecendo por trás. E é isso aqui que a gente está utilizando aqui na PUC para fazer esse trabalho de inteligência artificial na saúde. E por isso que facilita bastante a gente colocar o código aberto para vocês no GitHub, porque, no final das contas, a gente usa um monte de software livre, então a gente coloca o nosso código também livre para vocês acessarem. Então, ciência de dados na saúde. Então, vai meu. Aqui na PUC a gente fez um projeto em colaboração com o Hospital Conceição. Daí a gente aprovou lá um projeto no código de ética, junto com a pós-graduação de computação e da gerontologia, que cuida do envelhecimento. E o Hospital Conceição nos forneceu dados de 5 anos do prontuário eletrônico que eles têm. Então, a característica do Hospital Conceição é super importante para a gente fazer esse trabalho, porque o Hospital Conceição já faz 10 anos que tem prontuário eletrônico, o que não é uma coisa muito comum. Para vocês terem uma ideia, o São Lucas da PUC está adotando prontuário eletrônico este ano. Então, a vantagem é que a gente tem um conjunto de dados bem mais expressivo, assim, mais maduro dentro do Conceição. Então, com isso, a gente criou esse grupo mês passado, que é o grupo de inteligência artificial, formalizando essa nossa colaboração com o Conceição. Bom, e o que, que tem de dados que o Conceição nos forneceu? Então, além dos dados demográficos dos pacientes, sem o nome deles, né, sem identificar quem eles são, a ideia de que qual é a idade desse paciente, qual é o gênero desse paciente, de qual é a cidade que ele mora, esse tipo de dado demográfico, que é importante para a gente trabalhar com saúde. Eles vão nos fornecer também dados de medicamentos, ou seja, quando esse paciente ele é internado lá, ele vai receber uma prescrição, uma receita médica, que ele tem que tomar aquele medicamento, ou vários medicamentos todos os dias. Então, cada dia da internação, eu tenho a prescrição desse paciente. Junto com isso, eu tenho os exames. Todos os exames que o paciente faz, tem no prontuário eletrônico. Além disso, tem os laudos de radiologia e as imagens,
que o paciente fez o exame cada um dos dias. Então, tem essa linha temporal do paciente dentro do hospital. E, além disso, eu tenho as evoluções, que são os textos clínicos que definem a evolução desse paciente no hospital. Então, cada dia, um profissional da saúde vai lá e vai dizer como que aquele paciente está evoluindo, o que, que ele tomou, quem visitou ele, quais são alguns resultados de exame, que efeito que o medicamento teve. São informações fundamentais para a gente entender o caso do paciente. Então, com isso, a gente tem uma linha de tempo desse conjunto imenso de dados para cada um dos pacientes, e a gente pode fazer pesquisa em cima desses dados. Então, o prontuário eletrônico, ele tem essa função primária, essa função inicial, que é facilitar esse intercâmbio dos dados dentro do hospital. Mas ele tem essa função secundária, que é fazer pesquisa. E é isso que a gente está fazendo aqui. Então, a primeira pesquisa que a gente desenvolveu foi sobre os textos. A gente desenvolveu uma rede neural, e quando eu digo que a gente desenvolveu uma rede neural, é que a gente usou uma rede neural pronta, que já tinha, num problema nosso. Então, ninguém foi lá e desenvolveu um neurônio novo, codificou ele. Não, a gente pegou o Keras, rodou e era isso, entende? Então, a gente não desenvolveu, a gente usou uma rede neural para esse nosso problema, mas é uma aplicação suficientemente importante para gerar uma publicação, para gerar uma pesquisa e para ser útil para o hospital. Então, como é que a gente faz isso? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é pegar todos esses dados aí e passar numa ferramenta que a gente chama de Word Embeddings. Então, essa ferramenta a gente usa naquele Jensen, que estava ali embaixo antes. Então, a ideia desse Word Embeddings é que ele vai pegar todo esse conjunto de textos e vai começar a dar uma informação semântica para as palavras. Então, o computador ele precisa pegar uma palavra e entender o que aquela palavra significa. Então, para fazer isso, a gente usa esse Word Embeddings. O que ele faz para dar esse valor? Ele começa a fazer essa brincadeira de tentar achar uma palavra, tentar encontrar qual é a palavra que entraria aqui nessa frase. Então, para vocês que têm uma ideia de contexto do português, que vocês têm essa ideia do que significa comprar pão, e que ali eu tenho uma palavra que vai ser feminina, porque eu tenho um na antes. Então, vocês já têm uma ideia bem clara de que palavra que vai ali no meio, mas o computador não consegue fazer isso. Então, para a gente fazer isso, a gente vai ter que dar milhares e milhares de exemplos para ele conseguir entender que, semanticamente, a palavra que vai caber ali no meio é padaria. Acho que faz sentido, né? Padaria. Então, como é que ele vai fazer isso? Como é que a gente fez isso no caso da saúde? A gente pegou 23 milhões de sentenças e deu para essa rede neural, que é o Word Embeddings, aprender o valor semântico de cada uma das palavras. Ou seja, eu tenho uma palavra lá que é abdômen, mas ela é a mesma coisa, ela tem o mesmo valor semântico que a palavra abdone. Ou seja, o cara escreveu errado. Então, qual é a vantagem disso? É que a gente consegue fazer similaridade de palavras sem eu precisar de um especialista. Então, por exemplo, eu tenho cirurgia escrito de todas as formas imagináveis que vocês podem ter dentro das evoluções. Porque o cara está matando um leão por dia e ainda tem que escrever na porra de um computador. Desculpa. Tem que escrever no computador tudo que aconteceu com o paciente, tem que tratar alguém, não sei o que lá. Então, certamente vai ter erro na hora de digitação. Mas eu tenho casos, por exemplo, no caso de CRG. CRG é abreviação de cirurgia. Se eu não tivesse um especialista para me dizer isso, eu não ia conseguir informar isso para o computador. Então, essa técnica ela vai ver, pelo contexto da palavra CRG, que ela tem o mesmo valor semântico que cirurgia. Então, eu posso pegar todas as variações de cirurgias possíveis, inclusive outras palavras que significam cirurgia, que o computador vai entender que é a mesma coisa. Isso é fundamental para eu fazer e treinar uma rede para ela entender que vários tipos de palavras têm o mesmo sentido. E outra coisa que essa função faz, que é o Word Embeddings, esse método, é eu ter relação entre as palavras. Então, eu sei que paracetamol está relacionado com febre ou dor de cabeça, assim como a amoxicilina está relacionada com infecção. E isso também, a rede neural vai ver que essas palavras estão relacionadas, porque elas vão ter uma relação semântica por quanto que elas aparecem junto, então o Word Embeddings também vai dar essa informação, e daí na hora de eu passar essas palavras para a rede, ela vai ser uma palavra mais informativa para eu tentar
e identificar alguma coisa do paciente. Então, que tipo de coisa que a gente pode identificar no texto? A gente pode pegar um texto do paciente e tentar prever o tempo de permanência desse paciente. Então, nas primeiras 24 horas, esse paciente teve lá várias evoluções, escreveram várias coisas sobre eles, e eu quero tentar prever o tempo de permanência. Isso é super importante para o hospital, prever recursos. A mesma coisa, eu quero prever se esse paciente que está entrando aqui hoje, ele vai voltar para o hospital daqui 30 dias, por causa dessa doença. Eu consigo prever isso pelo texto, porque eu sei que no meu passado eu tive outros pacientes que tiveram readmissão por causa desse tipo de doença, por causa desse tipo de contexto. E a gente consegue fazer isso usando unicamente as evoluções clínicas, os textos que foram atribuídos a esse paciente. E outra coisa que a gente consegue fazer é definir a complexidade do paciente. Ou seja, o quão complexo esse paciente é para o hospital, quanto que vai ser custoso para o hospital tratar esse paciente e o quão importante é eu ter mais atenção para esse paciente. Então, a complexidade do paciente é definida pelas doenças que esse paciente tem. Então, se esse paciente, por exemplo, tem um câncer, ele é um paciente bem complexo. Então, eu tenho aqui a distribuição da complexidade dos pacientes do Hospital Conceição nos últimos 5 anos. Então, a gente tem vários pacientes que têm complexidade zero. Então, o cara vai entrar ali com uma gripe ou com uma torção de braço. Então, ele vai ter uma complexidade zero. Mas eu tenho pacientes que entram ali com imunodeficiência, eles entram ali com câncer, e daí vão ser pacientes mais complexos. E eu consegui prever essa complexidade quando o paciente entra no hospital, é importante para eu prever recursos, para eu prever o quão complexo esse hospital atende pacientes, qual é a complexidade de pacientes que esse hospital atende, para quando o Ministério da Saúde for dar recurso para o Hospital Conceição precisa dizer, eu atendo por ano 100 pacientes com complexidade 6, 1.000 pacientes com complexidade 0, para o Ministério da Saúde dar recurso para esse hospital. Então, eu prever complexidade de paciente é muito importante. E daí, como é que a gente vai fazer isso? A gente vai pegar aqueles textos clínicos, associar cada paciente a esses textos deles e associar ao índice de complexidade desse paciente. Que, no caso aqui, eu tenho pacientes com complexidade 0, mas eu tenho pacientes com complexidade 7. Então, isso aqui é típico para a gente fazer um trabalho de regressão no aprendizado de máquina, que é eu tentar prever um número para uma instância. Então, eu posso tentar prever o preço do aluguel de um apartamento, mas aqui a gente está tentando prever a complexidade de um paciente. Então, a primeira atividade que a gente vai passar é colocar esses textos nesse modelo de ordem embeddings para transformar as palavras nesse número, nessa informação semântica que a palavra tem para esse contexto hospitalar. Depois que eu passar esses textos por essa técnica que é o Word Embeddings, a gente vai passar na nossa rede neural. Então, a nossa rede neural, baseada nesses dados do Word Embeddings, que são os valores semânticos das palavras, vai aprender quais são as palavras mais importantes para detectar o índice de comorbidade ou a complexidade do paciente. Dúvidas até agora? Dúvidas, gente. Se vocês não tiverem dúvidas, isso vai acabar em 20 minutos. Isso pode ser bom, mas isso pode ser ruim também. Nossa, que pergunta excelente. Meu Deus do céu. Esqueci de falar isso. É verdade. Então, assim, como é que eu tenho esse número, né? Para eu treinar uma rede, eu preciso dizer para ela o que é certo e errado. Então, nesse caso, um médico foi lá e disse, esse paciente aqui tem o índice de Charlson lá, que é a complexidade, ele tem a complexidade 7. Esse paciente tem a complexidade 0. Então, aqui eu tenho o dado de 5 anos dos médicos dizendo qual é a complexidade de cada um dos pacientes. Com isso, eu consigo pegar o texto associado àquele paciente e treinar a minha rede, dizendo, olha, esse texto tem complexidade 0, esse tem complexidade 7. Aí ele vai começar a ver quais as palavras que geram a maior complexidade para os pacientes. E daí, quando eu chegar um paciente novo dentro do meu hospital, eu posso definir uma previsão, uma ideia de complexidade desse paciente, utilizando essa rede neural. Então, sim,
para eu treinar essa rede, eu tive 54 mil pacientes que foram analisados pelos médicos. Então, isso aqui foi um especialista que disse qual é o índice do paciente. Mas, de novo, esse especialista tem milhões de coisas para fazer, uma delas é colocar esse índice. Então, às vezes, eles erram no índice também. Então, o erro do especialista leva esse viés para a minha rede. A minha rede, ela tem o erro dela e o erro do especialista. Então, às vezes, a gente tem que reavaliar esses textos num ambiente mais independente do hospital para ver se realmente aquele número está certo. Mas, nesse caso, a gente usou o que os médicos atribuíram. É só um subset. Então, o paciente, para ele ser avaliado com esse índice de comorbidade, essa complexidade, ele tem que ter ficado no hospital pelo menos 3 dias. Então, eu tenho pacientes que ficam 2 dias que não são avaliados. Então, o paciente só vai ser avaliado se ele ficou 3 dias, e ele é avaliado 2 vezes. Ele é avaliado no terceiro dia e na saída dele do hospital. É avaliado qual é esse índice de Charleston. Muito obrigado. Mais perguntas? Eu vou fazer minha pausa dramática aqui. Oi. O sentido que o Word Embeddings vai fazer das relações é o sentido que ele vai encontrar do texto. Nesse caso, a gente usa essa técnica do Word Embeddings exatamente para evitar o uso do especialista. Porque imagina um especialista ler todos os textos, que são 23 milhões, e dizer quais são as relações. É inviável. Então, a gente usa essa técnica para fazer isso. Mas é possível que o texto tenha um viés errado, né? Então, inteligência artificial funciona assim, né? Se tu ensinar ela errada, ela vai aprender errado. Então, nesse caso aqui, se eu tenho um conjunto de textos, mas aí, de novo, eu tenho de 23 milhões, eu tenho muitos textos que vão ensinar certo. Talvez eu tenha alguns textos que vão ensinar errado. Mas, na média, a maioria dos textos vai relacionar paracetamol com febre ou dor de cabeça e vai relacionar amoxicilina com infecção. Então, não é feito nenhuma avaliação a posteriori, depois de eu passar essa técnica. Mas essas relações, elas são tiradas do texto. Essa técnica, ela tira essa relação baseada naquilo que ela aprendeu lendo os textos. Mas não é feito nenhuma avaliação depois do especialista. Essa aqui foi o Gensim. Gensim. Onde é que está o Gensim? Está aqui. Gensim. Então, esse Gensim foi um cara que... É uma biblioteca de um cara que implementou essa técnica do Word Embeddings em Python. E, só para lembrar, né, todas essas ferramentas aqui são baseadas em Python, né? Então, ciência de dados é feita em Python. Quem não gosta de Python, não tem problema, porque tu mal programa em Python aqui. É Python Nutella esse aqui, tá? Tomar o programa, assim. Não é Python raiz. Louca essa pergunta. Muito louca essa pergunta. Ela perguntou... Como é que o Word Embeddings vai relacionar que o vômito sozinho não é uma palavra que vai dar muito peso, mas o vômito associado com dor de cabeça e febre vai ter mais peso. Então, quem vai fazer essa associação vai ser a rede neural, né? O que o Word Embeddings vai fazer é a relação entre as palavras, né? Se essa palavra é o oposto da outra, se essa palavra ela tem o mesmo sentido que essa, porque ele vai colocar cada palavra num espaço vetorial. Então, a palavra ela vai ter uma direção, um sentido, e ela vai ter uma localização. Quem vai fazer essa relação entre as palavras vai ser aqui, ó. Bam, bam. Passa, meu. Aqui. Aqui ele vai pegar essa palavra e ver que tem relação com essa, e vai trazer... Não é bem isso, tá? Eu estou mentindo, mas é só para ficar claro.
Ele vai fazer essa relação, ele vai relacionar as palavras e ver qual o conjunto de palavras que vai dar um peso maior para esse meu paciente, no caso, né? Vômito, dor de cabeça, tumor e sífilis. Então ele vai somar tudo isso e vai dar pesos para essas palavras, e as palavras elas vão ter pesos quando elas aparecem juntas mais do que se elas aparecem individualmente, por causa da rede neural. Não é no passo do Ordenberg, é no passo da rede neural que vai fazer essa associação para descobrir qual é a complexidade do paciente. Certo? Então, como é que a gente faz para validar isso, né? Então, o nosso colega perguntou ali, aqui eu tenho o que os especialistas disseram e aqui eu tenho o que a rede neural disse. Então, vocês podem ver que essa rede ela tem erro, ela erra. Ela não vai acertar tudo, né? Teria que fazer ajustes nessa rede que a gente ainda não fez, mas ela tem uma ideia de acerto ali, né? Vocês podem ver que está crescendo junto com o crescimento da complexidade dos pacientes. Essa é a etapa que a gente chama de validação, né? Então, os algoritmos foram o pessoal da computação que fez. Essa etapa de validação é o pessoal da estatística. Quem solicitou essa demanda foi o pessoal de domínio. E agora a gente tem o pessoal de visualização. Então, a ideia é que a minha rede neural ela não simplesmente dê um valor para o paciente e diga esse paciente tem complexidade 7. Mas que eu possa informar o médico o porquê que a rede deu essa nota. Então, eu preciso pegar a minha evolução de novo e mostrar para o médico, olha, ele tem um índice de Charlison 7 porque ele tem tumor associado com esse problema aqui, associado com vômito, associado com febre, e essas palavras que são as palavras mais importantes, elas vão ser destacadas no texto. Essa é a parte da validação, da visualização. Então, é muito importante, fundamental, na ciência de dados, na descoberta de conhecimento, quando a gente está trabalhando em mineração de dados, junto com o nosso público-alvo, que no nosso caso são os profissionais de saúde, a gente tem que pensar como que eles vão interagir com essa funcionalidade, com esse sistema. E aí vem a visualização. Então, essa é a forma que a gente encontra de visualizar este problema. Certo? Então, esse problema que a gente fez em cima dos textos para identificar a complexidade dos pacientes, usando a rede neural, usando word embeddings, usando um problema que a gente chama que é aprendizado de máquina supervisionado, que é regressão. Então, se vocês quiserem, o código está todo no GitHub, a gente usa o Gensim, a gente usa o Keras, a gente usa o Scalearn, está tudo lá descrito como que a gente fez. Junto também tem o artigo científico para quem quiser ler, mas o código diz basicamente tudo que a gente executou lá, quais as funcionalidades que a gente fez, como é que a gente processou word embeddings dos textos, como é que a gente usou essa informação, qual é que é a topologia da nossa rede neural, está tudo lá no GitHub. Os slides também, viu? Depois eu vou colocar de novo o link do slide no final. Bom, então o segundo trabalho que a gente desenvolveu junto com o Conceição é um trabalho que a Organização Mundial da Saúde também considera importante, que é um trabalho de erro de medicamentos. Então, a cada quinquênio, a cada 5 anos, a Organização Mundial da Saúde define um desafio global de segurança do paciente. Então, desde o ano passado até 2022, deve ser isso, vai ter o desafio global do paciente, que é esse aqui que eles deram esse nome aqui, ó, medicamento sem dano. Então, no processo de dar um medicamento para o paciente, eu tenho várias etapas que podem dar errado. Por exemplo, o armazenamento. Se eu deixar no lugar úmido, o medicamento vai perder a validade. Na dispensação, ou seja, o farmacêutico vai dar um medicamento para o enfermeiro e dar um medicamento errado. Daí, lá na ponta, o paciente recebe o medicamento errado. E outro problema que tem é o problema da prescrição. O médico colocar no sistema uma prescrição inadequada para aquele paciente. Então, como é que a gente identifica isso? Vai, meu. Então, está aqui, ó. Esse aqui é um problema que a gente vai atacar, que é um problema de aprendizagem não supervisionada. Eu vou dar os dados para o computador e ele sozinho vai me dizer o que é certo e errado. Eu não preciso ensinar para ele, que nem no outro caso eu tinha um médico dizendo esse paciente é 7, esse paciente é 0. Aqui não. Ele vai pegar pela distribuição dos dados desse medicamento específico e vai dizer o que está dentro do padrão
e o que está fora do padrão. Então, como é que a gente faz isso? Primeiro, a gente estrutura os dados dessa maneira. A gente vai colocar eles nesse mapa cartesiano aí, onde a gente vai dizer que aqui é a dose e aqui é a frequência, né? Então, a gente vai distribuir isso. E o tamanho da bola é o quanto que essa prescrição apareceu. Então, a gente separa isso por cada um dos medicamentos. E vamos fingir que aqui é paracetamol, embora não seja. Então, a gente vai dizer que essa aqui é a prescrição típica de paracetamol, que é 3 vezes ao dia, 200 miligramas. Com essa informação, eu vou entregar essa informação para o meu algoritmo e eu quero que ele me diga o que é certo e o que é errado. Algumas coisas a gente sabe claramente que é certo e errado. Por exemplo, uma superdose. Se vocês olharem na bula, está dizendo lá que vocês não podem tomar mais de 5 mil miligramas de paracetamol por dia. Ou vocês não podem tomar menos de 100, senão não vai fazer efeito. Então, eu tenho duas informações aqui que eu sei que são erradas, que é a superdosagem e a subdosagem. E é isso que eu vou usar para validar meu algoritmo. Para eu não precisar de um especialista dizendo cada um desses pontos o que é certo e errado, eu sei pela bula o que é certo e errado. Então, eu vou usar essa informação para testar e avaliar meu algoritmo. Então, aqui, como é que a gente estrutura isso? A gente pega cada uma dessas bolinhas e liga todas com todas. A gente faz um grafo. A gente liga cada um tipo de prescrição, 3 vezes ao dia, 200 miligramas, 2 vezes ao dia, 500 miligramas. Eu vou ligar todas com todas, e essa ligação é a similaridade entre cada uma delas. Similaridade, eu posso pensar a distância. Qual é a distância entre uma e outra? É uma distância grande ou uma distância pequena? Então, essa ideia de grafos, ela é bastante utilizada em aprendizagem de máquina. Então, vocês devem conhecer um algoritmo que se chama o PageRank, que é um algoritmo do Google, que é um grafo. Ele vai pegar e transformar a internet num grafo. Todas as páginas são as bolinhas, são os nodos, e os links entre uma página e outra são as arestas. São esses links que tem entre as bolinhas. Eu vou rodar o PageRank nessa página e ele vai me dizer qual que é a página mais importante. Que é o que ele faz todos os dias quando vocês vão lá fazer uma busca. Ele diz qual que é a página mais importante baseada nas relações que essa página tem. E a gente extrapolou essa ideia e jogou aqui para as prescrições. Então, eu pego esses vários medicamentos, essas várias prescrições para um medicamento específico e vou fazer essas relações, jogo o PageRank em cima dele e ele vai me dizer quais são as prescrições desse medicamento que são mais frequentes e as menos frequentes. E daí eu defino um ponto de corte e vou dizer o que for menos frequente é uma prescrição fora do padrão e é uma prescrição que pode ter uma overdose, uma subdose. E o que tiver dentro do padrão aqui é uma prescrição ok. Então, até aqui, eu fiz a parte da ciência da computação, validei essa ideia com um especialista e a parte da matemática, que é fazer a validação. Então, na nossa validação aqui, o nosso algoritmo, ele, além de dar o melhor resultado, ele funcionou melhor do que os outros algoritmos que existem na literatura. Então, essa aqui é a nossa parte da nossa validação em termos da complexidade do nosso algoritmo, quão rápido ele funciona. Mas, então, desenvolvi o algoritmo, validei ele, agora eu quero mostrar isso aí para ele ser útil para os farmacêuticos. Então, como é que funciona lá no Conceição? São prescritas 1.000 prescrições por dia. Cada prescrição tem, em média, 10 medicamentos e todas as prescrições vão ser avaliadas pelos farmacêuticos, que têm 3 farmacêuticos. Divide aí. Vê quanto tempo dá para cada avaliação de prescrição. Então, hoje, os farmacêuticos eles analisam todas as prescrições. E eles não têm a menor ideia se uma prescrição é pior do que a outra. Eles têm que analisar todas. Todos os medicamentos. E eles não conseguem decorar a bula de todos os medicamentos para saber se aquele medicamento, a overdose, é mais que 5 mil. Eles têm que ir lá na literatura, ler, avaliar para cada um dos medicamentos. Então, é um trabalho bem insano. Então, nesse caso aqui, a gente usa o resultado daquele nosso algoritmo para ranquear quais que são as prescrições que têm mais problemas e para ranquear quais são os medicamentos que estão mais fora do padrão. Então, aqui eu tenho uma ideia de visualização, onde eu tenho por cores qual que é o medicamento mais mal prescrito ou mais fora do padrão. E eu tenho aqui o score,
de o quão fora do padrão está esse medicamento. Então, esse medicamento tem grau 3 fora do padrão. E eu tenho outros medicamentos que têm grau 0. Então, isso é a parte da visualização, onde eu transformo meu algoritmo, toda aquela pesquisa que eu fiz, em alguma coisa que seja palpável no dia a dia do farmacêutico. Então, essa é a ideia da visualização, de ser uma coisa prática e não simplesmente um algoritmo que traz um resultado ali. Dúvidas? Dúvidas? Bom, então esse aqui também está disponível lá no GitHub. Então, aqui a gente mostra como é que foi o processamento desses dados, né? Porque eu tenho que transformar esses dados que o cara escreveu lá, 10 miligramas em 10. Tem todo o pré-processamento que a gente fez, tem as análises que a gente fez com os outros algoritmos e tem o código do nosso algoritmo ali também. Se vocês querem usar esse algoritmo em outra abordagem, em outro problema, ou se vocês querem utilizar isso em um hospital de vocês ou na clínica de vocês, o algoritmo está lá pronto para utilizar. Então, essa é a ideia de ter os códigos no GitHub, porque, no final das contas, a gente utilizou um monte de bibliotecas que eram free, que nesse caso aqui era o scikit-learn, e a gente desenvolveu a nossa e colocou disponível. Dúvidas, pessoal? Eu tenho uma pergunta. Quando vocês disponibilizam esse projeto, digamos assim, você tem o algoritmo, você tem a visualização, mas você depende ainda dos dados que vêm de outras instituições, né? Por exemplo, se eu quiser verificar isso no sistema público de saúde da minha cidade, eu vou ter que trabalhar com todos os dados para transformar naqueles padrões que o algoritmo precisa para entender. E tem alguma documentação de como eu trataria esses dados antes de jogar no algoritmo? Não. Não tem documentação. O nosso código é aberto, mas ele não é documentado. Desculpa. Mas o que tem ali é o processo que a gente fez para fazer essa transformação. Infelizmente, a gente não escreveu direitinho ali, olha, esse passo faz essa atividade, esse passo faz essa transformação para chegar nesse resultado. Não, só está o código ali. Infelizmente, não é uma biblioteca assim prontinha para usar. É um experimento meio científico, assim, cheio de erros no meio dele, mas é possível utilizar. Sem dúvida, a nossa ideia é profissionalizar isso. Mas, fato, mande uma obra. A gente está assim, super disponível para quem quiser modernizar isso aí. Informações medicamentosas das bulas. Vocês utilizaram essas informações das bulas para fazer uma pré-carga de dados para essas prescrições? Sim. Avaliaram de alguma forma, pegaram as bulas da internet, que tem tudo disponível? Existe um banco de dados que chama Micromedics, uma coisa assim. Tem um nome lá, está escrito também lá no nosso artigo, que tem a dosagem máxima dos medicamentos e a dosagem mínima para que ele funcione. A gente usou essa informação, e ela foi carregada no nosso sistema, para avaliar os algoritmos, ou seja, qual é o algoritmo que ele identificava mais overdose e mais subdose em todos os medicamentos que a gente populou? Então, para isso que a gente utilizou. A gente não usa essa informação para ensinar o algoritmo, a gente usa para avaliar, para ver qual o algoritmo que consegue melhor identificar os medicamentos que estão fora do padrão. Então, é aí que a gente usa essa informação. Mas, o código ele é meio, né, esquisito, assim, até que a função de análise está funcionando bem, mas os experimentos eles são meio bagunçados. Mas está tudo lá. E a ideia é sim que isso aí evolua, né? A gente coloca no GitHub exatamente para que outros grupos de pesquisa usem e aprimorem esse código. Essa é a função fundamental. Nenhum desses dois trabalhos foi implantado no hospital ainda. Mas esse de prescrição, ele está em vias de implantação, está em análise lá para a gente implantar. E quando a gente implantar, certamente a gente vai colocar o código mais organizado e mais documentado. Então, a ideia desses dois códigos que vocês vão acessar são os experimentos que a gente fez para fazer um artigo científico e provar que isso aqui tem alguma validade. Mas a gente ainda precisa implantar isso no hospital, né? Que daí é um problema bem maior. Bom, vai lá, amigo. Então, quem tiver interesse, a gente tem um grupo de inteligência artificial na saúde aqui na PUC. Tá? O mestrado para esse ano já fechou a inscrição, mas tem o mestrado para o ano que vem, quem tiver interesse, mestrado e doutorado. A gente está à disposição, a gente trabalha com vários bancos de dados.
O Ernesto Dornelis está entrando também para o grupo, para a gente desenvolver soluções para eles. Então, é uma área super rica para desenvolver sistemas e soluções. Amanhã vai ter uma oficina que a gente vai falar vários aspectos de aprendizagem de máquina. Então, a gente vai dar uma introdução da aprendizagem de máquina em cima do Google Colab, que é uma versão aprimorada do Jupyter. Então, é tudo em cima do Python. Então, a gente vai dar uma pista assim, do que a gente desenvolveu aqui. Vai explicar o que é aprendizagem de máquina, o que é aprendizado supervisionado e não supervisionado. Então, quem tiver interesse, vai ter uma oficina amanhã, das 4 às 8, um horário super legal. E vai ser ali fora. Então, sejam bem-vindos. E obrigado. Tem 5 minutos para dúvidas, é isso? Então, quem tiver dúvidas, estou à disposição, pessoal. Eu tenho uma dúvida. Fala. Esse processo, esse algoritmo, ele passou por um crivo de método científico para... Eu não sei como que funciona esse tipo de validação para a inteligência artificial, mas de pensar na hipótese e provar a hipótese, tipo, as três fichinhas ali de ciência mesmo? Tem. No final das contas, esses dois trabalhos são trabalhos do meu doutorado. E eles geraram publicações. E essas publicações eles levam em consideração o método científico. E nos dois links que a gente ofereceu ali, do GitHub, tem também, deixa eu deixar o link da slide ali, tem também os artigos. Então, vocês podem ler os artigos e ver passo a passo que a gente desenvolveu e bater passo a passo com o código que está no GitHub. Então, ali no artigo tem toda essa questão da validação, qual é a nossa hipótese, quais são os trabalhos relacionados, tudo que um artigo científico exige. E isso é fundamental para a gente desenvolver ciência, né? Para a gente desenvolver software não é tão fundamental, mas para a gente desenvolver ciência é fundamental. E no caso da medicina, sem eu desenvolver ciência, eu não desenvolvo software. Não tem como eu separar essas duas vidas, porque obrigatoriamente o médico, antes de eu mostrar um software para ele, ele vai querer ver, tá, mas como é que tu validou isso aí? Isso aí funciona? Em quais casos funciona, quais casos não funciona? Então, é fundamental que tenha esse crivo científico e também por isso que a gente fez nessa linha. Assim, né? Então, faz sentido fazer pesquisa com esses dados, mas daí tem que ser pesquisa, daí tem que fazer esse método científico de hipótese e a gente avaliar com experimentos. Mas está tudo lá no artigo, bem completo. Obrigado. Mas... Claro que não. Meu Deus do céu, o cara quer acessar o dataset do Conceição, que é isso? Mas assim, cara, tem um dataset muito mais legal que o do Conceição, se chama Mimic, M-I-M-I-C, Mimic. Esse dataset é público. É um dataset do MIT, de um hospital de Israel, que tem tantos dados quanto os dados que a gente usou no Conceição, só que eles são documentados, organizados e já pré-processados. Olha que incrível. Muito melhor que os dados do Conceição, se eu te desse. Só tem um porém. Para tu ter acesso a eles, tu tem que ter um orientador. Mas se tu tiver um orientador, vai lá no site do Mimic e acessa, porque é assim, ó, muso demais. Ô, Rick, eu tenho uma dúvida que talvez seja um pouco mais técnica ali, que até onde eu sabia dos métodos de agrupamento, classificação, tinha métodos que permitiam tu verificar como é que se chegou na conclusão, que seria, por exemplo, uma árvore, coisa assim, e eu tinha a impressão que a rede neural era um método que te dizia um valor, mas não te explicava muito bem. E eu vi que ali tu conseguiu dizer quais eram as palavras que tinham peso para chegar naquela conclusão. Eu queria que tu explicasse um pouco, se der tempo aí, de como é que tu consegue, em que momento que tu volta lá para dizer quais são as palavras que têm aquele peso. Sim, tem uma rede neural agora que eles criaram, acho que foi em 2016, que se chama Rede Neural com Atenção, ou Attentive Neural Network. Então, a rede neural com atenção,
tu pode usar ela em qualquer... É um tipo de neurônio lá, um tipo de camada que tu vai usar na tua rede, que ela vai guardar essa informação de quais as palavras ou quais os atributos que entraram na rede que estão dando mais importância. Então, por exemplo, tu tem uma rede convolucional, tu tem uma rede LSTM, tu tem uma rede densa. Tu vai colocar uma camada de atenção no meio, e essa camada de atenção é que ela vai se preocupar em ver quais são as features, quais são os atributos que estão entrando que são os mais importantes. E com essa camada de atenção a gente consegue focar nas palavras e dizer quais as palavras mais importantes. É uma rede neural com atenção. Então é uma rede nova que surgiu há alguns anos exatamente para cobrir esse problema. Porque realmente, na área da medicina, tu usar uma rede neural e tu não conseguir explicar, não faz muito sentido. Daí tu obrigatoriamente tem que dar um passo atrás, usar uma estratégia mais padrão, tipo uma random forest, uma árvore de decisão, porque ela te explica como que ele chegou naquele resultado. Mas então agora com a rede neural atenta, a gente consegue usar o poder da rede neural com a expressividade que tinha lá os métodos mais clássicos, o que é fantástico. Eu acho que acabou meu tempo, pessoal. Mas muito obrigado pela colaboração, foi um prazer.